Olá, tudo bem, amados e amados? O vídeo de hoje é em cartas para a Cigana Leila. O link tá aí na descrição. Clica lá depois para você assistir. Muito bom. Momentos atuais nós temos que nos concentrar, em doar parte de nós, também receber parte, ter a devida valorização. Em vários instantes há um desequilíbrio disso, em vários instantes sofremos, você se sente perdido. Não acredita que está recebendo a devida atenção e nessa desvalorização vem a mágoa, vem o ressentimento. Alterar isso é, acima de tudo, querer a saúde do relacionamento. Querer que ele não siga se contaminando de uma coisa que você sabe que vai ser ruim. E se você está com uma pessoa amada, está querendo aquele relacionamento legal, você não quer em momento algum que aquilo fique envenenado. Que aquilo perca... De alguma forma, a beleza, a arte, a parte gostosa e agradável de um relacionamento que todo mundo entende. É a convivência, os instantes agradáveis e, acima de tudo, aquela sensação bacana. que O tempo não passa e você se sente feliz ao lado da pessoa. E tendo planos, planejamentos, projetos e coisas boas com a pessoa. Em vários momentos, você quer que a atenção da pessoa esteja em você. Você quer, sim, que o pensamento da pessoa esteja contigo. Para ritualizar... Isso você tem que ter vontade de querer ter uma pessoa especial para ti. Você já encontrou a pessoa e você quer apenas que ela tenha atenção para você, se concentre em você. Tenha você no pensamento e na cabeça. Bacana, bonito e muito, muito, muito prazeroso. O ritual que vocês vão aprender após o vídeo vai dar a condição de você ter totalmente essa pessoa. Ligada a ti nos pensamentos, te dando atenção e abrindo mão de coisas que podem simplesmente concorrer e colocar você numa situação de perda. Afinal de contas, você quer prioridade, você quer se sentir bem. tá? Veja o vídeo de cartas para a Leila hoje. Essa situação provavelmente você já viveu. Se estiver vivendo, pense a respeito para você não causar mágoa e não ser a pessoa magoada. Mas acima de tudo, se a situação está acontecendo, vamos mudar mudar para ficar legal. Mude para ser feliz, esteja bem, esteja bacana, esteja tranquilo, respire aliviado e tenha isso sob todo o seu controle. A pessoa com atenção a você, a pessoa se dedicando a você e, acima de tudo, felicidade e amor. O link está embaixo na descrição do vídeo. É um vídeo muito bacana, é uma descrição, um depoimento muito legal. E dessa vez é uma coisa. Assista, veja e faça. Faça e seja feliz. Axé!